Bruna! Que dia, criança? Que dia foi um pouquinho, não? Oi! Ai? Oi, você! Que dia foi um presente de dia das crianças? Que criança ali? É bom que criança, Bruna? Ali, hum? Ele é preto ali, gente! É, a boca você quer aprender onde? Móvel! Que tá vendo TikTok, tá caindo na água, catamoja! Que liga o telefone pra ele? Que telefone? Ah, é? Botei! Que telefone? iPhone 12! É, o que é iPhone 12? Sim. Você, o que tá fazendo com o iPhone 12, Black? Não vem TikTok. TikTok, o que você é? O que você é TikTok? Desenrola, jogante latinho, que é lá. Mano, presente que interessou com tudo, amor, que tá tonto. Mas te promete comigo, também, tchau com o Luz, o que tá tonto? Não. É, você quando fala com minha mãe, que interessou com tudo, amor? Mas quando tá fazendo, fredia. Sabe o que ele jogou? Sussa. Sussa? Aham. É onde? Papai, a galinha era uma bomba batida. Conte, o que ele vai fazer? É que assim que eu faço isso. A galinha era minha, olha bem. Vem, anda a mão. Eu caí, anda a mão também. Vem, o gato era na. Caiu do amor? É. A minha gata era a mão, a minha cama toda a mão também. Eu tô falando, cara.